Ei, você faz igual eu fiz. Tira de longe mesmo e bota tudo. Senhora, aqui já de início, nós estamos aqui no restaurante aqui à esquerda. B21 é o mais conhecido, o mais famoso. É o famoso restaurante do balanço, tá? Ele é bem conhecido por conta daquele balançozinho ali, ele ajuda bastante. E o legal dele é que ele também tem acesso pelo interior da ilha, né? Isso, caso você depois queira vir pra cá e sair pra cá mais tranquilo, ele tem essa possibilidade. Esse edifício aqui à minha esquerda, pessoal, ali na frente, é a pousada da Casa Nova Residência, um dos lugares locais para a hospedagem aqui da Gigoia. Ele tem essa área de terra que eles também costumam alugar para leitinho, né? Não necessariamente os turistas. Não necessariamente os turistas que precisam se acham para fazer os Estados Unidos. Ok? Restaurante italiano, né? De culinária italiana. Ele mistura massas com frutos do mar. Por ele ser um restaurante assim, um pouco diferente, ele é um pouco mais selecionado, então ele funciona mais com reserva. Então, se vocês quiserem vir conhecer, eu posso tentar reservar antes, e o acesso dele é apenas de barco, tá? No caso assim, ele é isolado, não dá acesso pelo interior da ilha. Aí é aqui um ar livre, né? E mais lá dentro que é fechado também. Amiga, tá muito longe. Se tiver, você aproxima. Ai, meu Deus! Meu Deus! Não quero acreditar. Não, vai vir agora, sério. Tá maluco? Para, agora eu tô feliz. Você não quer ser? Tá mágico. Aqui, ó, o que eu queria fazer. Viu? Mas ele é uma casinha. Ali é o acesso dos tá bom? Ali é o acesso dos pescadores. É aquele da Tijuca ali, visual, né? Ou pra quem tá vendo ali. Você que tá mais longe. Por dentro da Caracaguá, em pé. das comunidades ali, bem provável que Eu acho que por foto esse em pé acesso aqui assim, também. ela tem que estar no ombro. Aqui, mais na frente, essa estrutura aqui é a antiga Ilha dos Pescadores. Aqui não conhece a casa de estou, né? A casa de evento. E atualmente se chama de hangar, mas ele aqui não pode. Isso. Aqui era a Ilha dos Pescadores. Ah, vou tirar. Então esses três aqui, ó, faz áreas, BR, faz barco, e aquele P21, os senhores também podem acessar pelo interior da ilha, ok? E o último aqui, deck bar, é o ponto negativo dele que não dá acesso a Gigoia, né? Então os senhores ficam do lado dele. Gosto. Esse aqui é outro de frutos do mar, né, especializado, só que esse aqui é na brasa. Então tem um direto daquele outro, lavinho, aí é bem parecido também com aquele outro, né? Você coloca com a reserva, até porque também não é um restaurante muito grande, né? Um produto mais selecionado também, com acesso de barco. Aqui acabamos de entrar na região deles, tá, Sandro? Ali na frente à direita já tem. Já podemos ver alguns ali, ó.
Eles ficam em ambos os lados, tá ok? Pode olhar tanto do lado esquerdo quanto do direito. Ali mais na frente tem alguns também, ó. Bichinho. Meu Deus. Aqui, ó, Sanito, como é que tá cheio. Ali do lado, até a fecha. E aqui, pessoal, esse espaço aqui é onde a gente barra, é o que a gente barra, né? Aqui também tem música. Vocês podem estar escutando aqui, se quadrado aqui à esquerda, vocês podem estar abrindo aqui, controle. Aí aqui tem um churrasco, vocês podem estar também fazendo, a gente fornece tudo, alimento, churrasqueira, ou seja, é só você estender um pouco e passar o dia aqui. A pedra. O principal. É a galera do Passeio. A galera que mora vai ser interessada também.